Hoje estou aqui pro meu irmão decidir a minha slime. Então, bora! Solta a vinheta, produção! Ele vai escolher qual tipo de cola eu vou usar. Se eu vou usar a cola da Koala ou se eu vou usar a cola da Glenord. Koala. Tá bom, já disse Koala. Ele saiu gritando. Ai, meu Deus, tá difícil de abrir, tá, querida? Obrigada, assim mesmo. Oxi. Agora ele vai decidir o tipo de corante. Júlio! Qual tipo? Tem preto, rosa, verde e amarelo. Qual cor? Preto. Escolheu preto, meu Deus. Isso mesmo. Tá, né? As gotas. Vai, glitter! Vai. Que cor? Tem rosa, verde. Verde. Tchau, gente! Tchau. Tô indo. Tá bom. Então, acho que ele vai decidir sou eu. Ele escolhe entre hidratante e shampoo. Qual tu escolhe? Hidratante ou shampoo? Shampoo. Tudo dele. Bota a essência. Tá bom. Ele mandou botar, né, gente? Ele tá indo pra faculdade, por isso que eu tô gritando feita doida e ele tá respondendo. Gente, agora a gente vai mexer tudo. A slime eu vou batizar de Júlio. E agora a gente vai mexer, olha isso. Preto com glitter verde. Gente, eu não entendo porque o meu preto, ele fica assim, eu vou tacar preto. Porque ele fica cinza. Olha isso. O teu tava no escritório. Gente, agora eu tô mexendo bem. Hoje ficou preto. Essa semana foi fazendo slime preta. E eu taquei o glitter todinho. Olha, gente. Slime batizada de sucesso. Ainda tem mais cola. Isso. Ai, gente. É bem estranho. Gente, aí daqui. Minha tia chama de nariz de porco. Olha como é bem estranho. Desculpa as horas, gente. Olha isso aqui. Gente, essa cera tá muito linda. Olha a cor. Ele escolheu preto, né? Tava cinza, mas eu acho que vocês deu pra ver. Aí eu taquei preto e ficou preto com glitter verde. Ficou um slime linda, eu achei. Eu não me importo com a cor, eu gosto mais da consistência. Vou tacar mais shampoo. Que agora o slime bem molhado. Gosto de slime. Agora a gente vai ativar. Com ativador, né, gente? Eu uso 2 ativadores, o que é pra ativar e o que é pra desgrudar, tipo. Mas eu acho que dá o ponto é a água boricada. Já vai dando o ponto. E quando eu vejo que tá o meu tipo de slime, eu já taco a mão. Tá bem grudenta. E de vez em quando eu faço até assim. Mas eu... Gente, essa mistura aqui é a água normal com bicarbonato de sódio. Porque eu acho que fica melhor ao invés de botar água boricada, né? Que algumas meninas chamam de ativador, que não seria o que ativa mesmo. Que elas, você percebe que elas taca, tipo, não fica ativando muito. Aí por isso que eu dou essa dica de usar separadamente. Eu sei que demora mais, mas eu acho melhor, né? Mas você faz aí do seu tipo, do seu jeitinho. Olha, já tá naquela consistência de slime, mais ou menos. Tá meio... Meu Deus. Gente, e assim, antes que eu me esqueça. Mesmo você correndo assim, porque ele hoje tem aula. Só que ele vem toda sexta, mas essa semana ele veio sábado, porque sexta-feira eles foram ver os aviões, foram pilotar.
acho que eles pilotaram, não sei, mas eu acho que não. Né? Eu acho que tipo, eles foram ver como é um avião, de pertinho, tocar no avião, ver como é a sala de controle, sala de comando, tudo. Mas parece que eles voaram no avião. É voar pelo mundo. Gente, olha aqui, tá dando ponto. Tô fazendo slime aqui no meu quarto, então eu tô com medo de melar alguma coisa. Mas depois a gente limpa, né, gente? Resumindo, eu limpo. Eu tô melando o potinho da slime todinho. Gente, olha, eu acho que ele escolheu o glitter preto porque, pra quem não sabe, meu irmão torce pro Palmeiras, palmeirense. Tipo, quando me dá vontade, né, que eu vejo que tá bem animado com o jogo, aí de vez em quando eu vou lá, boto uma camisa que eu tenho do Palmeiras e começo a torcer junto com ele. Mas de vez em quando, quando não me dá vontade, eu digo logo, eu nem torço. Eu não sou aquela pessoa que fica, igual meu irmão. Tem a Copa do Mundo, o Palmeiras vai estar lá. Não, gente. Mas minha prima Flávia Alessandra, né, Flávia Alessandra? Se você estiver assistindo esse vídeo, um beijo, te amo. Gente, ela é muito torcedora do Palmeiras. Ela agarra de coração. Estimão. Olha como é, gente, que a slime tá quase... Tá pronta já, né? Mas ainda tá assim. Então, quando ela estiver totalmente... Já voltei com a slime. Ela ficou maravilhosa depois que eu dei o ponto tudo, né? Botei mais um pouquinho de shampoo. E agora eu vou mostrar ela mais de perto pra vocês, né? Tá maravilhosa, olha isso. Gente, então essa é a slime. Olha ela aqui, que linda ela tá. Ela tá preta, gente, com esses glitters verdes lindo. E eu amei essa slime. Maravilhosa, olha isso. Amei, gente. Então, galera, se você gostou, já vai deixando logo o seu joinha. Se inscrevendo aqui embaixo no canal se você é um fodinha. E um beijão. E até o próximo vídeo. E não se esquece que essa semana vai ter vídeo todo dia. E hoje vai ter esse vídeo e outro que daqui a pouco vai sair. Mas eu tô dando muito spoiler, né, pra vocês. Pense que spoiler. Então, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!